Olá pessoal, bem-vindos ao nosso canal. Boa tarde, senhores. Hoje nós vamos apresentar aqui a faca Imbel, modelo AMZ. A Imbel é uma fábrica de armamento para o exército brasileiro e também de cutelaria. Essa aqui é a AMZ, modelo usado na Amazônia. Ela, na verdade, é uma baioneta que pode ser utilizada como faca. O cabo dela é em polímero, a bainha é em polímero, ela tem uma presilha para cinto, na parte de trás, ela já vem com um furo, se em caso de chuva a água vai sair por aqui, e você pode usar também uma cordinha para prender a faca na perna. É uma faca bem robusta. Uma lâmina de cerca de 25 centímetros, grossa, feita em aço 1070, um aço altamente flexível, muito utilizado na cutelaria brasileira. Ela tem um guardamato com um passador, um bocal para a ponta do fuzil. E A2. Ela é full tang, o metal atravessa o cabo e chega até o pomo. O pomo pode ser utilizado para quebrar pedra, coco, bater estaca de metal. Tem um lugar para você prender uma cordinha aqui para fixar na tua mão. Lâmina dela tem cerca de 25 centímetros, formato Bowie. A ponta bem aguçada, porque baioneta, né, feita para perfurar. E é um modelo que é usado na Amazônia, por fuzil IA-2, feito pela Imbel, mas usado na Amazônia porque a Amazônia tem aquela selva fechada que você precisa abrir uma picada, cortar um cipó, então você precisa de uma lâmina maior. A Imbel fabrica também um modelo menor para o mesmo fuzil, que é usado pelo Exército Brasileiro nos outros estados do Brasil, chamada IA-2, que tem uma lâmina de cerca de 7 polegadas, por volta de 18 centímetros, 17,5. E esse modelo é utilizado pelo Exército Brasileiro na Amazônia. Modelo bem robusto, bem grande. Ela não é muito pesada. É uma faca bonita. Ela tem uma proteção chamada fosfatização, que escurece a lâmina e protege ela de ferrugem, porque o aço 1070 é um aço carbono que enferruja, infelizmente. Então, eu utilizo vaselina para fazer a lubrificação dela. Infelizmente, ela não pega um fio tão bom quanto um aço 1095 das facas Kabar americanas, mas ela é perfeita ao que ela se propõe, a utilização pelo exército como baioneta. E ela é bem flexível, tem vídeos no YouTube em que o caminhão passa por cima dela, flexiona e ela volta ao estado anterior, nem torta, não quebra. E esse orifício dela aqui atrapalha alguma coisa? É, esse aqui é o passador, né? Muita gente não gosta porque quem vai fazer bushcraft, trabalhos com madeira, isso aqui atrapalha porque você não consegue pôr o dedo em cima da lâmina, né? Nem consegue passar ele por dentro, ele trava aqui. Então, muita gente serra isso aqui para usar isso aqui para fazer trabalho com madeira, raspar galho e tal. Aí já isso aqui atrapalha um pouco, mas isso aqui é necessário para usar como baioneta no fuzil, né? Cabo de polímero. O cabo não é muito grosso e nem poderia ser porque ela vai presa a um fuzil, né? Então, ia atrapalhar a união da baioneta com o fuzil, se o cabo fosse grosso. Muito utilizado pelo Exército da Amazônia, junto com o fuzil IA-2, fabricado também pela Imbel. A bainha dela tem um detalhe, ela tem uma mola. Quando você coloca ela, ela pressuriza a faca dentro para que ela não fique fazendo barulho, chacoalhando.
Porque o militar, quando usa de forma tática, isso aqui, ele não pode avisar o inimigo que ele está chegando. Então, quando você tira, você sente uma pressão, existe uma mola que pressiona ela dentro da bainha. E quando você coloca ela, você também sente essa pressão. Isso aqui é para uso tático, proposital, feito pelo exército. Nenhuma outra faca usa esse tipo de mola, porque é para militar mesmo. É para uso tático, é para combate, é para o exército brasileiro. Os brasileiros gostam muito dessa faca, muito colecionador tem essa faca. Então, por hoje é isso. A gente vai ficando por aqui. Acompanhe o canal. Nos próximos vídeos, a gente vai tentar trazer as melhores facas com um nível de qualidade mundial, estrangeiras e também brasileiras, que também existem muitas facas brasileiras de qualidade mundial. Grato pela atenção de vocês. Se você ainda não tiver se inscrito no canal, se inscreve e deixa um like.